Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, eu trago para vocês uma cestinha para você levar. Isso daqui é um porta-prato, tá? Mas ele virou até uma cestinha que eu achei ele engraçado, porque você pode até fazer para pôr pão. Então vai da sua criatividade aí, ó. Esse daqui é o porta-prato que você abre, né? Dentro tem uma bolsinha para você carregar talher. Tem muitas igrejas, né, muitos lugares que você vai almoçar ou jantar, pedem para levar o prato. Ou aqui você pode levar até uma travessa redonda também, ele cabe, fica legal. E aqui, ó, você pode levar os seus talheres. Então, eu vou estar ensinando essa peça e essa peça. Ó, por dentro ela está toda acabada, só tem um viés aqui em cima, né, para segurar essa tira, mas lá dentro não tem viés, tá? Então, ó. Se você quiser fazer ele um porta-pão, ó que legal, você coloca o pão, depois você amarra ele para não murchar, né, ou não secar o pão, né, porque quando o pão fica no tempo ele seca. E também ele é feito, né, a ideia dele é o porta-prato, tá? Fechou, ó, deixa eu só puxar por aqui pela frente, ó, puxou, amarrou e vai toda charmosa aí carregando seus pratos aí para sua festa, pro seu evento, tá? Então, esse daqui é o porta-prato, junto com o porta-talher. Esse tecido lindo e maravilhoso eu ganhei de uma amiga minha lá de Londrina, da Silneia. Um beijo, Silneia. Você é demais, você tem um capricho, as peças dela são maravilhosas. E ela é uma pessoa muito, muito carinhosa, muito... uma pessoa assim que ela te cativa. E ela me deu também um jogo de xícaras, porque todo mundo sabe, né? As minhas amigas aí mais profundas já sabem. Que a minha paixão são meias, pijamas e canecas. Então, olha, ela me deu uma caneca, ela deu duas, né? Ela deu uma mais larguinha, que dá até pra você tomar aí um chocolate quente, né? E essa daqui, e a minha cara. Obrigado, Sineia. Um beijo pra você. Gente, não liga pra minha voz hoje, porque eu tô fanha, eu tô pingando remédio pra poder conversar com vocês, eu tô gripada, garganta inflamada, e tá essa voz linda e maravilhosa. Eu sei que eu já tenho uma voz difícil, e gripada, então... Então, gente, ó, antes da gente ir para a lista de materiais, eu quero falar com vocês. Deixa eu guardar para cá. Bom, gente, agora eu quero chamar vocês, tá? Alertar mesmo. Para você que é artesã e faz feira, gente, não tem como. Vocês têm a obrigação de frequentar feiras. Por quê? Você que fica aí só no Facebook ou só na internet buscando ideias, você tem que ir em feira, tá? Se você realmente está... fazendo, se propondo a trabalhar com o artesanato, você tem que ir em feiras, porque lá nas feiras são os lançamentos, as ideias. Então você lá na feira andando, você pega uma ideia daqui, mistura com uma ideia de lá, aquelas coisas ficam na sua cabeça. E quando você chega em casa, você coloca aquilo em prática, tá? E a partir daquilo que realmente você não lembra certinho, você cria alguma coisa sua. Na memória fica alguma ideia lá e você cria uma coisa sua. Então, a feira você tem que ir. Lá tem lançamentos de peças para você trabalhar com patchwork, lançamentos de acessórios, coisas que vão facilitar o seu trabalho, o seu manuseio aí com o artesanato. E fora as peças maravilhosas, projetos, são muitos projetos que a artesã fica ali o ano inteiro pensando em algo diferente para você poder fazer, você ganhar o dinheiro. Então, tem que ir em feira. E eu estou falando da feira Quilty Craft Show, tá? Vou até pôr meu óculos aqui, ó. A Quilty Craft Show de Londrina, ó, é do dia 9 ao dia 12, tá? Não deixem de ir aqui, o pessoal aqui da região, gente, é uma feira linda, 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 que veio aqui pro nosso estado, aqui pro Paraná. Ela já é de Curitiba e veio aqui pro norte do Paraná, pra Londrina. Ela é feita ali no Parque Ney Braga, tá? Do dia 9 ao dia 12, ela abre às 2 horas, desculpa, ela abre a 1 hora, não é às 2 não, 1 hora até às 7 da noite, tá? Então, gente, não deixem de ir
Pensa numa feira linda, multiplica por 10, ela é maravilhosa. Tem cursos e tudo. E a minha chamada principal é para você aí de fora que queira fazer uma caravana. Como que é feito? Como que você cadastra a sua caravana? Você vai entrar no site, você coloca lá no Google Quilt Craft Show, tá? Daí vai aparecer o site, você entra no site. A hora que você entrou no site, vai aparecer essa feira de Londrina e vai aparecer a feira de Curitiba. Aí, se você for para a feira de Londrina, você clica no primeiro. O primeiro item é a de Londrina. Clicou, aí vai aparecer ali os títulos, né? Então você vai cadastrar a sua caravana. O que que você vai fazer? Você vai clicar em viagens. Ali para frente vai estar escrito viagens. Ó, quando você põe o mouse em cima de viagem, vai aparecer assim: hospedagem. Ó, que legal! Você que é de fora que quer vir ficar aqui, passar aqui uns dias aqui em Londrina, então já tem hospedagem. Entrem lá que são os melhores hotéis aí, foi procurado assim com muito carinho para você, tá? Aí vai estar lá excursão, saída de Curitiba. Você de Curitiba que queira vir, entre em contato aqui nesse link, tá? Que vai ter uma excursão de lá para cá. Aí tem a excursão de Belo Horizonte. Você também de Belo Horizonte, clica ali, né, para vir para cá. Vai ter passeios, né? Os passeios ali são os locais na cidade para você conhecer. E o último item é cadastre a sua caravana, tá? Aí você clica ali, cadastra. Ali é assim, gente, para você cadastrar a sua caravana tem que ser no mínimo 15 pessoas, tá? Crianças abaixo de 10 anos não entram, é proibida a entrada de criança abaixo. Pessoas com 60 anos não paga para entrar e estudante também não paga para entrar. Só que o estudante tem que trazer a carteirinha, não esqueçam, tá? E as pessoas também de 60 anos traga aí o RG, o CPF para comprovar a sua idade. Outra coisa também. A pessoa que for organizar a caravana, né? A organizadora, ela vai ganhar automaticamente a entrada livre, ela não vai pagar, e ela vai ganhar no ato ali da entrada uma camiseta da feira. É uma camiseta muito bonita. Até vou falar, Celso, eu quero a minha, você guarda a minha. Eu gostaria muito de ter uma camiseta de cada feira aqui da de Londrina. Quero a minha camiseta também. Tá, gente? E também cada integrante da caravana ali vai ganhar um brinde. Então, vale a pena cadastrar a sua caravana. A organizadora vai ganhar a entrada e a camiseta e cada um vai ganhar um brinde. Tá? Então, gente, não deixem de vir. Você que é artesã, você mora em São Paulo, monta sua caravana, vem pra cá, vem aqui me conhecer. Eu vou estar com o meu stand lá, ateliê Criando Ideias. Muitas novidades, muitas apostilas, tudo que há de diferente, coisas que eu estou postando lá no Face, que vocês falam, me manda o molde. Eu não vou mandar o molde agora, por quê? Porque é lançamento de feira. A parte lá, a tampa do forno, que muita gente me pediu, ah, ensina, vai ser tudo lançado nessa feira. Tá? Então você que quer as novidades aí do Ateliê Criando Ideias, tem que ir nessa feira. Venha de fora, venha de carro, para nessa hospedagem, vem para essa feira, gente. Vocês não vão se arrepender. É uma feira linda, maravilhosa. São peças assim que você vai ficar babando. Você vai poder produzir demais em cima de uma feira, tá? Então essa foi a chamada. Agora a Sabrina, minha amiga querida, vai passar a lista de materiais. Eu vou tomar o fôlego. Porque gripada a gente fica assim. E vou trazer aí as peças já pra gente encaminhar. Até já.
Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, agora, ó, o primeiro item de corte é um diâmetro de 28, que eu vou ensinar aqui pra vocês como é que corta, tá? Já ensinei, mas vou ensinar novamente. Aí, ó, esse daqui já tá separado. Então, um diâmetro de 28, que é tecido, manta e forro, que é o fundo do porta-prato, tá? Depois vem a tira lateral. A tira lateral, também, tecido, manta e forro, ó, tecido, manta e forro, que é 85 por 16, tá? A tira lateral. Aí vem uma tira, que é essa tira amarelinha aqui, linda, que eu coloquei como tira do cordão. Que é essa tira aqui, ó. Que ela é de 12 por 82, ok? 12 por 82. Aí duas alças. Deixa eu até lembrar a medida das alças. 7 por 60 duas vezes. Tá? Duas alças, que é essa verdinha aqui, ó. 7 por 60 duas vezes. Aí vai ter essa tirinha de amarrar, que é essa amarelinha aqui, ó, que a gente vai amarrar. Quem não quiser fazer tira de tecido, pode ser um cordão, tá? Então essa tira aqui, ó, ela é de 1,20 por 5. OK? Então tá aqui todos os recortes. Aí a bolsinha do porta-prato, que é essa lindona aqui, ó. Essa daqui, ela é cortada de 20 por 30, ok? E essa tirinha aqui, ó, 40 por 5, certo? Então, vamos lá. Mostrar pra vocês como que a gente tira esse fundo. Esse fundo que eu falo, o diâmetro é daqui aqui, 28, certo? Eu vou mostrar pra vocês como que tira. Porque a pessoa, às vezes a pessoa não assistiu vídeos anteriores, da qual eu ensino, vai ficar lá, pô, como que tira 28, não vai conseguir tirar e vai apanhar no fundo da bolsa, né? Aí não dá. Então é assim, gente, toda vez que eu falar pra vocês um diâmetro de 28, você vai cortar um quadrado de 29. Sempre um centímetro a mais. Aí eu quero um diâmetro de 70, vou fazer uma toalha de mesa, quero 70. Então você vai cortar um quadrado de 71. Eu quero um diâmetro de 100, então você vai cortar um quadrado de 101, certo? Então, ó, o diâmetro de 28, eu cortei 29 por 29. Aí eu faço assim, ó, eu dobro, primeira vez ao meio, e dobro a segunda vez no meio, certo? E vai ficar esse quadrado aqui. Aí, gente, ó, depois de dobradinho, ó, dobrei duas vezes, tá? Dobrei aqui e dobrei ao meio de novo. Dessa ponta aqui, ó, de baixo, não as pontas abertas, essa ponta de baixo pra cima. Então é assim, se o meu diâmetro é 28, eu vou pegar a metade do 28, que é 14. Vou marcar 14, ó. 14. Sempre a partir dessa ponta, ó. 14. 14. Sempre a partir da ponta, tá? Aí, ó, eu posso ligar os pontos aqui e mandar ver na tesoura. Ok? Então, lá, meu diâmetro foi 70, né? Cortei um papel, um tecido de 71 e achei o diâmetro de 35, a metade.
Agora eu tenho aqui, ó, um círculo perfeito com diâmetro de 28, certo? Aí como que eu vou fazer isso daqui na parte de baixo? Ó, eu até trouxe um exemplo aqui, ó. Eu corto uma manta, ponho esse tecido marrom em cima de uma manta e corto ela certinho. Aí eu tiro um quadrado, coloco ele junto assim em cima do tecido, tiro um quadrado e passo um zigue-zague. Tá? Porque daí eu tenho a certeza que pegou todo mundo, ó. Pegou os dois tecidos e a manta. Aí agora o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, e tiro esse excesso, tomando cuidado para não cortar o zigue-zague. Certo? Aí eu vou cortar e arrumar. Aí eu já tenho um aqui prontinho para vocês verem, ó. Aí é só tirar tudo certinho, ó. Tá? Então o meu fundo já tá pronto, ó. Tecido com a manta e o tecido embaixo. Aí como que você põe, ó? Tecido com a estampa para cima, a manta e o tecido com a estampa para baixo, tá? Os dois tecidos têm que ficar para fora. Essa aqui não é frente com frente. Aí, agora nós vamos para as tiras laterais. A tira lateral é 85 por 16. Tecido, manta e forro. Ó, cortei então a tira principal, que é a tira que vai ficar pra fora, no tecido, e embaixo a manta, o lado felpudo da manta pra cima, tá? Aí o que que eu vou fazer? Vou pôr uns alfinetes, quem tiver aquela cola instantânea, né, o spray, pode passar pra dar uma coladinha. Quem quiser que o tie agora. Aí eu vou juntar aqui, ó, ponta com ponta. E vou passar uma costura fechando aqui. E o forro, a mesma coisa, ó. O forro de 85 por 16, junto e passo uma costura. Gente, essa máquina aqui é a Jack Industrial. É uma delícia essa máquina. Se você tiver interessado, entre em contato comigo em inbox, lá no Facebook. Que eu passo para você o valor dela. Certo, gente? Então, o que que eu fiz? Ó, fechei o forro e fechei a parte da frente junto com a manta. Agora, eu vou pegar o meu círculo. Se você não quiser que esse tecido fique solto, você pode passar um zigue-zague na volta dele, como nós fizemos no fundo, tá? Então, ó, eu faço assim, ó, a frente, tá, da minha tira com a frente do tecido. Vamos pôr um alfinete aqui para vocês entenderem, ó. Aí eu pego aqui, ó, o meu forro também na parte da emenda e coloco junto com a emenda do de cima, ó, embaixo. Fiz um sanduíche, estão vendo, ó? Então, no meio tá a parte de baixo do diâmetro de 28, atira em cima e atira embaixo. E vou costurar. Vou fazer isso toda a volta. Gente, aqui o engraçado aqui tô chegando no final, o tecido ele fica lisinho, ele não faz a prega, mas a manta, eu acho que por ser a primeira que ela ser esticada, ela faz uma preguinha, tá? Mas ela, como ela fica por dentro, não tem problema, mas ela faz uma prega. Tá, ó, costurei então, ó, toda a volta. Ok? Toda a volta. Agora, o que que eu faço? Eu puxo aqui, ó, o forro. Vou olhar se costurou todo mundo,
se não tá aparecendo nada. Aqui, ó, apareceu um pouquinho do zigue-zague, então o que que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui, ó, e vou dar uma afundadinha na costura. Esse é o momento de consertar, tá? Se bem que ele não ia aparecer nada, ó, agora ficou perfeito. Aí, ó, vamos virar pro lado direito. E eu vou alfinetar essas laterais aqui. Tirar os alfinetes que ficaram para dentro. Ó, já venho aqui, ó, costura com costura. Pronto, gente. Então, ó, a gente alinha, né, aqui pra poder pôr os alfinetes. Aí, ó, onde tá a nossa emenda, eu vou puxar pra achar o meio da frente e depois pra achar a lateral, tá? Então, a gente puxa aqui, ó. Já sei que a frente, o meinho dela é aqui. Agora, eu junto o meio dela com o fundo e vou achar as duas laterais. Por que que eu achei a lateral? Porque agora eu vou fazer a alça. Ó, essa alça, ela é de 60 por 7, tá? Então, a alça, como que você faz aí na sua casa? Ó, você dobra, vai lá no ferro, passa ao meio. A gente vinca aqui com a unha, né? Mas lá no ferro é muito mais rápido. Ó, achei o meio. Aí, eu dobro o primeiro lado até o meio. E o segundo lado até o meio. Aí, eu faço isso daqui, ó. Certo? E vou passar aqui na máquina. Cada um tem um jeito de fazer alça, gente. Se tiver um outro jeito, se você quiser colocar aquela alça de algodão, manda ver. Quiser pôr manta, fazer uma alça mais larga também, fica mais chique. E, gente, sugestão de venda dessa peça aqui, ó. Você pode estar vendendo ela de 45 a 50 reais, tá? Ah, mas é muito pesada, muito caro. Então, faça sem a manta e sem o forro. Faz um tecido principal só e remata tudo por viés por dentro. Aí vai ficar, você vai conseguir fazer mais em conta. Bom, gente, nós achamos o meio e a lateral. Então, é nessa lateral que eu vou já fixar a alça. Tá? E já vamos fixar já nesse momento, porque depois a gente esquece. Eu esqueci. Eu sempre esqueço. Coloca, ó, bem naquele meio, uma do lado da outra e segura numa costura. A Jack, gente, tem cortador de linha, dá pra você fazer o retrocesso. É que a gente tá tão acostumada com a outra que a gente acaba cortando a linha com a tesoura, mas tem um cortador de linha aqui do lado. Atrás, né? Ó, aqui corta a linha. Tá? Então, já fixei a minha alça. Ah, que bom. Então, já sei que eu não vou... Bom, gente, agora aquela alcinha que ela é de 82 por 12, eu vou fazer
as duas lateral aqui, ó, as laterais, né, dela aqui, ó. Uma barrinha, certo? Ó, vou do outro lado, eu dobro uma vez bem pequenininha e dobro mais uma vez. E venho aqui pra minha jack. E o engraçado, a gente sempre dá nome para nossas máquinas, né? Porque é nossa companheira. Então eu tenho a Penélope Charmosa, cada máquina minha ele tem um nome. E essa daqui ela já veio com nome, ela é a Jack. Então não tem como. Ó, aí o que que você faz? Você vai dobrar, tá? Vai lá e passa no ferro. Dobrou todo mundo e vai achar o meio dela. Achei o meio. Então eu vou vir aqui, ó, na parte de trás onde tem a emenda. Ó, e vou alfinetar. Ó, gente, então alfinetei essa alça, que é a alça do cordão, tá? E por dentro, nós vamos costurar um viés. Então, eu já coloco ele aqui também, ó, no fundo, também lá na emenda. Eu faço já uma dobrinha e vou costurando aqui, tá? Só que antes da gente costurar, nós vamos com um breve intervalo e já voltamos pra costurar tudo isso daqui junto. Até já! Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, então conforme eu expliquei, eu coloquei a alça que vai passar o cordão, que é a de 82 por 12 para fora, e o viésinho, que o viésinho eu cortei ele de 4,5, tá? 4,5 você tira lá pelo comprimento do tecido, 1,50, depois você corta o excesso. Então eu vou começar pelo fundo, o viésinho fica por dentro e a tira para fora. E já vou costurar toda a volta. Ó, agora o viésinho, ele vai passar uns dois dedinhos por cima do primeiro viés, que já estava com uma dobrinha, tá? Passou, cortou o excesso do tecido. Aí ficou, ó, a tira para fora e o viés para dentro. Agora eu vou rematar esse viésinho aqui, ó.
Todo mundo já sabe, ó, vira até o limite do tecido e vamos costurar, ó. Quem quiser pode fazer a mão, tá? A mão fica muito mais bonito. Bom, gente, costurei agora, vou tirar os alfinetes, cortar, né, os fios que ficam, tirar todos os alfinetes, posso já tirar da lateral. Tá, então aqui, ó, o nosso porta-prato, ele tá pronto. O que que tá faltando aqui? A nossa tirinha. Para poder puxar, amarrar, fechar, né? A tirinha, ela é de 1,20 m por 5, tá? A mesma coisa que nós vamos fazer. A gente dobra, acha o meio, vira um ladinho, vira o outro, dobrou e vamos costurar. Esse tecido lindo aqui, gente, esse fundo azul com a xícara vermelha, com a xícara verde, né, e o bule vermelho, é lá da Casa Novo Horizonte, tá? Bom, gente, ó. Aqui foi feito a tira e com essa pecinha é uma pinça que tem uma bolinha que engata, tá lá do ponto da costura, tá, gente? Então eu já deixo ela fixada aqui. E aqui na minha peça, o que que eu vou fazer? Uma costura de um dedo mais ou menos para cima dessa base aqui, ó. Porque eu vou passar o cordão aqui e aqui vai ficar um babadinho, tá? Então vamos lá. Então eu faço assim, ó. Eu venho aqui na jack, né? Levanto o pezinho. Ó, gente, então, ó, tá vendo? Ó, é um dedo mais ou menos. Quem tiver dificuldade, pega uma reguinha, marca aqui uns 2 cm, né? Risca esses 2 cm de fora a fora, tá? Então, inicio com o nó e vou seguindo, ó, essa margem aqui. Se você fizer muito estreito, você não vai conseguir passar com essa pecinha. Tem isso também. E se você fizer muito lá pra cima, ele não vai ficar um babadinho. Então é mais ou menos 2 cm mesmo. Bom, gente, ó, passei a costura e agora eu vou passar aqui por dentro, tá? Certo, gente? Aí, o que que a gente faz aqui, ó? Na ponta, a gente dá um nozinho. Ou quem quiser pode pôr uma pedrinha também, né, pra amarrar. Ok? Ó, por dentro ficou lindo e maravilhoso. Tá cheio de linha que a gente vai cortar. Ó. E aqui você puxa pra amarrar. Gente, esse tecido é lindo, lá do Novo Horizonte, tá? Eu sei que vocês gostam de fazer, às vezes, no mesmo tecido, né? Já tem a ideia, não precisa ficar quebrando a cabeça. Então, corre lá no Novo Horizonte. E olha aqui, gente, que graça, ó. Com charme.
E essa ideia aqui, gente, é da Renatinha, minha cunhada, meu amor. É a mãe dela que deu a ideia, né, Dona Carmen? Um beijo, Dona Carmen. Dona Carmen é uma artista, ela pinta telas assim que só ela mesmo. Já falei dela e repito, é uma artista, Dona Carmen. E a Renatinha é minha cunhadinha querida, que faz aula comigo e entrou pro nosso ramo, tá? Então tá aqui. Agora nós vamos fazer o porta-talher. Então o porta-talher é um tecido de 30 por 20. Aí você vai fazer do jeito que você quiser, tá? Eu vou dar aqui, ó, a minha opinião do jeito que eu faço, que é mais rápido. Não é o jeito mais bonito de fazer, mas ele é rápido. Eu marquei, ó, daqui para baixo 9 centímetros. Marquei 9. Aí eu vinco aqui, ó, um lado, vinco o outro lado, faço uma dobrinha pequena, também vincada aqui, ó. Puxo essa parte aqui, ó, da dobrinha e vou costurar ela aqui já no, na minha marcação dos 9. Bem na pontinha, tá? Inicio com nó. E já finalizo com o nó. Aí, ó, eu dobro aqui, ó. Eu sigo, olha, eu tenho dois jeitos para fazer. Eu posso seguir essa dobradura que eu já tinha feito e posso rebater essa costura. Ou eu posso abrir ele e vir, ó, e costurar e dar um nozinho aqui. Mas eu sigo mais essa dobradura aqui, ó. Pode ver que meu tecido já tá até marcadinho. Então, ó, eu inicio aqui com o nó e faço toda essa volta dele já. Ó, vem dobrando os dois. Bem na pontinha, não tem pé de máquina. E já fecho, ó, aproveito, já viro e fecho aqui embaixo. Vai lá para a máquina, passa um zigue-zague e tá pronta a nossa bolsinha. Agora só falta a tirinha. Ó, ficou prontinha. Ó, o acabamento de dentro, como que fica bacana. Não fica tão feio. Só aqui que você vai ter que passar um zigue-zague, uma overlock, tá? Aí desvira para o lado direito. E aqui, gente, agora é só passar o cordão. Que o cordão aqui é de 40 por 5, tá? Faça o mesmo jeito que nós fizemos o cordão dali, ó. 40 por 5. Passou e tá pronto aqui, ó. Passou e fica pronto o nosso porta-talher também, tá? Não vou passar o cordão, mas aqui já tá, você já tem uma noção básica. Esse é o que nós fizemos no programa. Esse é o que eu fiz ontem aqui para vocês. Porque na minha loja não tinha mais, acabou, senão eu ia trazer o da loja. Mas daí eu fiz correndo ontem. E ontem, na hora que eu tava fazendo essa peça aqui, eu escutei um creque, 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 creque. Eu olhei e a Belinha tava comendo a minha fita métrica de ovelha. Caiu no chão, não sei como. E ela mandou ver. Destruiu, né, gente? Pra variar. E tá aqui, gente, tá? Então essa daqui é a peça de hoje. Um beijo para Renata, para Dona Carmen, que a ideia é delas. Né? A Renata fez a aula e fez uma peça dela, cujo qual a Renata fez com esse tecido aqui. Eu corri lá no Novo Horizonte e comprei também. Eu também imito as pessoas, viu? Só que ela fez com ele e vermelho. E eu já optei mais por esse verdezinho aqui, ó, combinando com a xícara. Tá? Então, a peça de hoje foi essa, o porta-prato com o porta-talher. Deixar um beijo para vocês, meninas, todas vocês. Eu quero deixar um beijo, um grande abraço. E outra coisa, gente, esse ano é um ano de crise? Sim, é um ano de crise para quem está em casa dormindo, para quem está em casa sonhando com crise. Para nós artesãos não é um ano de crise, viu? Eu tenho testado isso, essa tal da crise aí e para mim ela não apareceu, tá? Então corra atrás, faça, produza, né, Belinha?
faz peça, sai vendendo, porque é o ano em que as pessoas todas estão com medo da crise, mas para nós não tem crise, nós estamos trabalhando e eu estou vendendo. Então, corra atrás, venda o seu produto aí, você que tem já um trabalho e quer mais aumentar a sua renda, é a hora, ok? Então, um beijo, um abraço e a gente se vê toda quarta-feira aqui na TV Paraná. Tchau, tchau. Só um segundo. É. Você para, hein, ô morto de fome. Chega. Como que você tem aqui? É. Periquita, piriguete. Ah. Vem aqui. Aí, Leandrinho. Pega a tesoura pra mim. Mortandela. Vem aqui, periquita. Já arrancou a roupa, né? Pelada do Nilo. Cara inchada. Toda vez que estou chegando no final da peça, eu lembro do Ayrton Senna. Tchan, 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 tchan. Fanha, então, fica mais lindo. Cara inchada. O Bozo. Alô, criançada. O Bozo chegou. Trazendo alegria para você e o vovô. Nossa, eu lembrei.